Que porra, aliados! Ela estava armada. Ela tinha uma arma. Cansei de você. Ok. Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Hoje vamos continuar com nossa série jogando Ghost Recon Breakpoint em stealth, sem HUD, enfim, vocês sabem como é que funciona por aqui. Não esquece de deixar o like aí pra ajudar na divulgação do vídeo e caso seja novo por aqui, se inscreve aí pra não perder os próximos conteúdos, beleza? Então, como vocês viram aí no último episódio, eu invadi a zona de teste de drone em Fembog, mas o Jace Skell também não tava lá, ok? Mas, de qualquer forma, nós coletamos aí novas informações que indicaram que ele tá mais ou menos aqui no escritório central da Fundação Skell, mais precisamente num laboratório subterrâneo, ok? Eu já cheguei aqui ao local, então vamos lá. Beleza. Vamos avançando aqui. Tem alguém ali? Eu tive a nítida impressão de que tinha alguém ali, mas não tinha. Beleza, esse aqui é o soldado que tem a informação. Beleza, vamos interrogar esse vagabundo aqui. E aí, beleza? Se quiser continuar vivo, você vai me falar como é que entra no laboratório do Skell. Não tenho mais nada pra dizer! Eu já te contei tudo que eu sei! Eu tô escutando eles aqui, mas não sei exatamente a posição. Sei que tem uma patrulha aqui, que foi a que eu vi logo quando eu invadi o local. Ali eles. Podem vir. Meu Deus! O Chris! Nossa! Mais um patrulheiro à frente aqui. Beleza, tem alguns inimigos ali dentro. Vamos chamar a atenção deles. O
coisa me parece estranha. Vou ficar esperto. Beleza. Vamos que vamos. Beleza, vamos com calma aqui, que essa é a parte cascuda da missão. Vou fazer um hack aqui rapidinho. Gente tão obcecada com o trabalho como esses ovos. É, aí de repente começam a aparecer vários inimigos. Ah, não importa o que tenha sido, eu vou investigar. Ok, eu te dou cobertura. Momento tenso esse aqui, hein? Tem alguma coisa. Continue a busca. Deu certo. Nossa, cara. Eu disse que essa era a parte cascuda da missão. Nossa, cara, que tensão isso aqui. Ambiente confinado, muitos inimigos. Eu nunca pensei que os ghosts fossem capazes de extrair o Skell. Ok, ok, tudo certo. Por enquanto tá tudo tranquilo. Oh!
mais... Ok, tem pelo menos 4 inimigos aqui. Beleza, tem mais 2 aqui. Tudo certo, vamos avançando. Jace Skell, sei que tá aí dentro. Abre essa porta ou a gente vai derrubar. Jace Skell, vem comigo. Merda. Tá, escuta. Meu nome é Nomad. Sou da equipe que veio descobrir o que está acontecendo em Auroa. O Maurice Fox disse que você é confiável. Mas eu não confio. Mas quem está te perseguindo quer me matar. Que tal a gente se ajudar? O Fox está trabalhando com a Ayanna Puri? A mulher que assumiu como CEO e está trabalhando com esses animais? Não. Ele está numa caverna com o Mad Shoes. Caverna? Quer saber? É mais legal do que parece. Vou pegar tudo. Bora. Vamos lá, acelera. A culpa é minha. Tudo isso. Eu posso consertar. Sim. A resposta está nos drones. Operação Cidadela. A Cidadela está mantendo o povo aqui. Mas com isso libertamos a Auroa. Me diz. E o que o Walker tem a ver com tudo isso? O Walker era o conselheiro militar. Ele liderou a conquista de Auroa. Ele queria os drones. Eu pensava que ele era um amigo. Quase cai uma lágrima do meu olho. Vai, vai, vai! Porra é essa? Walker! Josiah. Que bom te ver, Norman. Que bom que ainda não bateu as botas. Não graças às suas tentativas. Você tem que entender que não é pessoal. Ele tem um motivo pra estar aqui. E faz sentido. Josiah, deixa de ser burro. Esse cara é um traidor. Ele é um revolucionário. O nosso plano é fazer um mundo melhor. Você matou meus soldados. Matou o Weaver.
Decidimos nos tornar os guerreiros que deveríamos ser. Os seus mestres não acreditam em nada. Vamos te fazer uma proposta, Noma. Entregue o Jace. Junte-se a mim. Você vai me entregar? Não. Sempre fazendo certo. Esse vidro é blindado. Não, nem a pau. Vambora daqui. É a nossa saída. A gente espera que gases tóxicos por isso. Podemos morrer aí. A gente morre se ficar. Ok, beleza, então. Vamos carregar o Skell, né? Até que enfim encontrei. E aí quando eu encontro, rola essa treta toda aí, velho. Dá uma olhada aqui como é que tá aqui fora. Acha mesmo que alguém vem pra cá? Quase, hein? Se tivesse metido as caras aqui sem olhar, tinha dado o quê? Merda, claro. Caramba! Nada disso faz sentido. Eu conheço o José. Ele é um dos bons. Eles iam me matar. Tô aqui pensando por que eu não faço isso. O quê? Eles dominaram a ilha, certo? Roubaram a minha empresa. Eu é que sou um dos bons. É? Então por que afundou aquele navio? O navio tava tirando os drones da ilha. Esses drones podem ser a arma mais poderosa desde a bomba nuclear. Eu tive que decidir. Eu tive que parar. Alguém foi ferido? Me falaram que uns tripulantes morreram. Sinto muito. Tive que escolher, sabia? Umas semanas atrás, eles testaram os drones em campo, no sul da Ásia. Mataram civis desarmados por acidente. Tentei fechar tudo. Eles estavam dominando a ilha. Afundar o carqueiro era a minha única opção. Já vi do que esses drones são capazes. Uns colonos e funcionários da Skelltech estavam tentando sair da ilha de barro. Não. O que aconteceu? Foi bem feito. O Fox e a Harmony conseguiram escapar. Isso não era o que eu queria. Aonde você está me levando? Erewhon. É a caverna onde um monte de colono está invocado. O Fox está lá também. Que merda é essa? Mads, esse é o Jace Skell, CEO da Skelltech. Sim, eu sei quem ele é. Há quanto tempo somos vizinhos? É melhor tentar ser gentil antes de pedir ajuda. Ah, eu estava errado. Achava que vocês queriam ficar sozinhos. Que bom que estou com vocês. É. O Fox estava certo. Ele não arquitetou o domínio de Auroa pela Sentinel. Foi o Walker. Agora estão procurando ele, porque ele pode desligar os drones. Acha uma boa ideia trazer esse maluco pra cá? Quer jogar ele pros wolves? Melhor que os wolves indo pra cá. Jace? Oi, Harmony. Você tá bem? Tá machucada? Ah, eu tô bem. Saudade. Você vai ficar com a gente? Harmony, eu não sei se... Mads? Ele vai ficar bem? Você tem que deixar ele ficar. Tá bom. Ok. Claro que ele pode ficar. Legal. Vamos instalar seu computador. Mads, obrigado. Vou fazer tudo o que puder por você e seus amigos, eu prometo. Então vocês fazem ideia de quantos computadores vão instalar? E por falar nisso, o pai dela quer te mostrar uma coisinha. Ok,
Vamos lá ver o Fox, então. Não existe mais liberdade. Fox, você queria me mostrar alguma coisa? Jace! Valeu por confiar nele. Ele tá aqui, mas eu ainda tô me decidindo. O Chus disse que você tinha alguma coisa. E é importante. Alguém que ainda tá na empresa me mandou um vídeo gravado com a câmera dos óculos. Faz alguma coisa. Você não precisava ser desagradável. Papai, não. Achei o cara para o seu país da coronavírus. Papai, não. Gosto de chefes de nível médio que ainda surgem nas mãos. Você não? Bota no caminhão! Andando! E sem choramingar! Não quero ter que limpar a bunda de nenhum bebê chorão! Vai, vai! E não olha pra mim, filho da puta! Eu sou um homem simples. Você prometeu cooperar. E como pode ver, não admito promessas quebradas. Contratou o Stone? Não para fazer isso. Miles, um contato do governo, ele sugeriu contratar o Stone. Odeio manipuladores desse tipo. Você nunca foi assim, Jace. Qual o envolvimento do Miles? Alguém bombardeou um dos laboratórios em Maunganui. O bombardeio bastou para me coagir a fazer drones letais. O Miles apareceu com o patrocínio, aí criamos o programa de segurança Ômega. E quando você tentou encerrar tudo, eles dominaram. A gente tem que tirar vocês civis da ilha. E também chamar reforços. Eu tenho trabalhado numa forma de fazer isso. Isso! Arrebentou! Eu achei uma falha no programa de controle dos drones. Vou bolar um esquema, um vírus, para assumir o controle de um setor de drones. Isso permitiria um navio sair da ilha. Sim, mas... me ajude. Se for para ajudar a trazer soldados... conta comigo. Obrigado, Nômade, de verdade. Vou montar uma área de trabalho. Vem comigo e eu te explico. Isso é incrível. Sabe, antes era tipo sentir queimação de estômago e ainda querer comer coxinha, sabe? Mas agora, eu me sinto bem. Sinto como se a gente fosse botar pra quebrar mesmo. É uma sensação incrível. Beleza. Vamos lá ver o Jace Skell. Vai lá, gênio. Me conta aí seus planos. Posso explorar uma falha no programa de controle dos drones para dominar um setor que controla o perímetro da ilha. Mas eu preciso de ajuda. Precisamos achar o meu engenheiro-chefe. Temos que garantir que essa brecha na programação fique aberta. E precisamos da IA avançada que estamos desenvolvendo. Então é isso, pessoal. Finalmente encontrei o Jace Skell e acabei encontrando o Walker também, olha só. Fui traído pelo Josiah, quem diria, né?
Mas ao menos consegui extrair o Skell antes que o Walk colocasse as mãos nele, né? Só lembrando que todos os episódios dessa série eu deixo aqui embaixo para vocês verem caso tenha perdido algum episódio, beleza? Deixo aqui na descrição. Valeu, falou e até a próxima. Yeah.